quando o Isaac ele ficou careca, para ele assim foi um choque. Felicidade, ajuda no tratamento, ajuda na recuperação. Eu tô bem feliz que eu vou receber uma visita hoje. É a primeira vez que eu passo o Natal no hospital. Quero crescer e quero ser uma mulher bem grande. Pode abrir, pode abrir. Eu acho que... Que lindo! Hoje a visita vai ser totalmente diferente. As crianças ficaram muito emocionadas, porque elas viram, ele é todo poderoso, ele traz presentes, mas ele é que nem eu. Eu vou para casa com a felicidade estampada no meu rosto, carequinha, igual eles estavam. Eu estava no terceiro andar, ele chegou: mãe, o Papai Noel ficou careca, mãe. Ele tá igual eu agora, ele não se importou em raspar a cabeça. O cabelo ser um presente é maravilhoso. Quando o Papai Noel foi cortar o cabelo, pra mim foi assim um ápice. Porque mostrou sobretudo a humanidade. Não esperava mesmo, surpreendeu a gente, que é a mãe e as crianças. Quando as crianças estão mais alegres, isso facilita muito no tratamento. Eles não querem consolo, eles não querem sentir coitados. Eles querem sentir que eles têm problemas e que as pessoas estão aqui ajudando. E que eles também são felizes, eles sabem ser felizes, né? A pessoa que traria o presente e a felicidade para todas as crianças do mundo é careca igual elas? Pronto. Sou normal. Isso é fortíssimo, é muito bonito. Eu desejo que todos tenham muito amor, muito carinho para com o ser humano. E nós, não tem que dar o nosso carinho, nosso amor. E é o que eu vim fazer aqui hoje. Eu trouxe muito amor e muito carinho para essas crianças. Olha, Papai Noel, o que eu tenho a te pedir hoje é, se possível, amanhã você volte. Volte, que o dia de hoje foi tão especial que amanhã a gente tem certeza que vai ser mais especial. Então volte amanhã.